Ferramenta nova, né? Fazer o teste no veículo ali daqui a pouco. Vamos ver se presta. Aspirador para veículos. Ó, a dica aí, rapaziada. Ó, tem manual de instruções. Pecinha extra. Fazer o teste. Carregador e bateria. Vamos fazer o teste ali, né? Fazer o teste. Bora. Colocar aqui na caixa. Vamos lá fazer o teste. Vamos ver se limpa mesmo o carro, hein? Tudo indica que sim, viu?